O sistema de graduação QU consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Sétimo QU é entregue àqueles que aprimoraram as mais fáceis e mais básicas técnicas de Karatê e começaram a desenvolver alguma maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é verde e, assim como as folhas ligam as flores ao caule, essa faixa ainda representa um estágio intermediário e distante do cerne do treinamento que ocorre nos estágios Dan. Esquerda frente, Gedan Kamai. Ei! Avançando, Chudan Oizuki. Ichi! Ni! San! Shi! Sagate! Jodan Ageuke. Ichi! Ni! San! Shi! Avançando, Chudan Sotouke. Ichi! Ni! San! Shi! Kokutsudachi Shitokamai. Recuando, Kokutsu Shitouke. Ichi! Ni! San! Shi! Gedan Kamai. Avançando, Chudan Uchiuke. Ichi! Ni! San! Shi! Recuando, Sagate, Gedan Barai. Ichi! Ni! San! Shi! Jukamai. Maigeri. Ichi! Ni! San! Shi! Mawate Jukamai. Ai! Mawashigeri. Ichi! Ni! San! Shi! Kibadachi. Kakiwake Gamai. Mawate. Ai! Yoke Age. Ichi! Ni! San! Mawate. Ai! Ichi! Ni! San! Haya! Mawate. Ai! Yoke Komi. Ai! Ni! Mawate. Ai! Ichi! Ni! San! Ni! Mawate. Ai! Iyame. Yasume. Aiyah! Gohon Kumite. Rei. Yo. Jodan. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Dai. Cha.
1 2 3 4 中段 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10構え前蹴り 1 2 3 4 5 10構え 1 2 3 4 5 やめ Hey. Yang 2段始め